Estamos ao vivo. Ao vivo? Estamos. Boa tarde a todas e todos. Sejam todos bem-vindos aqui à abertura do sétimo seminário de avaliação discente do nosso programa de pós-graduação em geologia, a nossa sétima edição, em que temos o prazer de iniciar hoje, dia 8 de dezembro de 2020. Inicialmente, gostaria de agradecer a equipe organizadora, né, os estudantes e as estudantes que participaram conosco da organização do evento. E aí eu queria agradecer a Carlos Santana Souza, Conceição Rabelo, nossa professora visitante, que já encerrou o seu contrato, mas colaborou e contribuiu com a nossa semana, com as nossas atividades. Felipe Garrido, Iacan Soares, Isabel Honorata, Jéssica Neres, Rayane Lima, Rebeca Barbosa, Samira Linhares e Jonathan aqui, que está conosco também auxiliando aí no upload aí dos vídeos, tá? Alguma dessas pessoinhas maravilhosas que colaboraram estão chegando aí, estão entrando na sala. Oi, Samira. Quem que está aí, Felipe? Tá? Bom, a gente contou com o apoio da UFBA, do IGEL, da CAPES, do CNPq, né? Nosso programa, nós temos bolsistas do CNPq, da FAPEX, da FAPESB, desculpe, e da CAPES, o apoio da CBPM, da SBG, Núcleo Bahia, Sergipe, CPRM, a BECA, obrigada aí pelo apoio que nos deu. Nesse ano, nós tivemos, nessa edição, 82 resumos foram submetidos das três áreas de concentração, na área de petrologia, metalogênese, exploração mineral, geologia marinha, costeira e sedimentar, e geologia ambiental, hidrogeologia e recursos hídricos. E tivemos aí uma contribuição enorme de diversas pessoas que avaliaram, né? Na verdade, não é uma avaliação nesse estricto de aprova ou desaprova, né? Na verdade, é uma oportunidade, esse nosso evento é uma oportunidade de diálogo e de conexão entre as diversas áreas de pesquisas, linhas de pesquisa do nosso programa, diversos projetos, em que esses colaboradores, essas colaboradoras de outras universidades e muitos da nossa UFBA também, trazem um pouco do seu conhecimento da sua expertise, no sentido de contribuir com a execução dos projetos dos estudantes, das nossas estudantes. Então, esse ano, nós tivemos a participação de diversos egressos e egressas na comissão de avaliação, como também tivemos professores e pesquisadores da CPRM, da Unicamp, da UERN, da UFBA, da UFRGS, da Uninassal, da UFRN, do INEMA, da UFOP, da UFMG e da UFMT. Então, tivemos a colaboração e a solidariedade de diversos colegas e colegas que colaboraram, então, né, com as suas, deram as suas contribuições aos resumos e aos vídeos, né, que foram, então, encaminhados para eles por essa maravilhosa comissão organizadora. Estamos também chegando ao final de um ciclo de webinários da nossa pós-graduação e hoje temos o prazer de ter aqui a nossa queridíssima professora Jailma Souza de Oliveira, egressa do nosso programa. Jailma fez mestrado e doutorado conosco, tem uma carreira científica aí, né, de grandes contribuições à geologia do nosso estado e à evolução do paleoproterozoico e a cianorosiriana do nosso estado, do Crato de São Francisco especificamente. Teve a oportunidade de desenvolver seu doutorado sanduíche na Universidade de Besançon, na França. É martelo de prata pela Sociedade Brasileira de Geologia, mostrando a grande relevância dessa pesquisadora, que, além disso tudo, né, vem atuando em órgãos administrativos da nossa instituição. Será a próxima coordenadora da pós, né, a partir de fevereiro de 2022. Seja bem-vinda, Jailma, muito obrigada pela sua colaboração. Hoje ela vai nos falar aí sobre séries metamórficas, o papel da composição química do protólito sobre mineralogia das rochas metamórficas. Agora é com você. Obrigada, Simone, obrigada a todos. Né, agradeço a comissão por ter me chamado para participar, né, dessa abertura. Eu fiquei feliz com as palavras de Simone, porque ela mostrou minha ligação muito próxima com o programa de pós-graduação, né, que é a minha casa, né, foi onde eu me formei, por assim dizer, onde eu cresci. Foi justamente minha vida científica, minha vida acadêmica, ela se consolidou, está se consolidando como parte dessa pós-graduação,
né, que já tem inúmeros anos, já formou inúmeras pessoas, mas ainda tem grande importância para a ciência do Brasil, com certeza. Hoje eu vou estar apresentando para vocês, né, um pouquinho do que é minha linha de pesquisa, né, do que é o trabalho junto à pós-graduação. É claro que essa não é a minha única linha de pesquisa, mas é a que é a mais forte, foi a que eu trabalhei durante o meu doutorado, e por isso que eu vou estar mostrando para vocês. Eu sei que vocês estão habituados a me ouvir falar sobre a geologia de Salvador, mas o fruto, né, daquele mapa geológico vem a partir justamente do estudo das rochas metamórficas aqui em Salvador. Então, eu tenho essa, vamos dizer assim, essa consolidação na pesquisa, estudando principalmente as rochas metamórficas de alto grau, que tem um contexto um pouquinho diferenciado. Eu espero que no final dessa palestra vocês consigam entender um pouquinho melhor, né, a área de conhecimento na qual eu trabalho. Então, vamos dar início, né, falando, né, das séries metamórficas. Está tudo ok aí? Eu espero que sim, porque agora eu perdi completamente a visão de vocês, mas eu desejo que estejam tudo bem. Então, vamos começar falando um pouquinho, relembrando o que é metamorfismo, né? Você lembra, né? Nos livros existem vários conceitos, mas eu trato o metamorfismo como um conjunto de processos, né, que conduz transformações, modificações nas rochas. Essas modificações, elas são mineralógicas, químicas e estruturais e microestruturais em rochas que já existem na nossa crosta. Então, esse conjunto de modificações é o que se denomina como metamorfismo. O metamorfismo, ele ocorre principalmente, né, por quatro fatores principais. A pressão, né, variação da pressão, o aumento da pressão ou a diminuição da pressão, temperatura, fluidos, principalmente promovendo a modificação da composição química do protólito persistente, e um fator que é pouco conversado, ou que quase ninguém trata muito, é o tempo. Por quê? Porque para que haja as transformações, para que haja, né, as modificações químicas, mineralógicas e estruturais, nós precisamos de tempo para que esses processos aconteçam. Então, o metamorfismo, ele não é instantâneo, com exceção, é claro, do metamorfismo de impacto. Mas, na maioria dos casos, o cotidiano é que se haja tempo, tem a necessidade de tempo para que o metamorfismo ocorra. Então, esses quatro fatores atuando conjuntamente ou isoladamente, às vezes não todos atuam ao mesmo tempo, né? Eles vão provocar essas mudanças. E nós hoje vamos tratar especificamente no que depende a composição das rochas, né? Essa que está aqui em negrito, né? Então, nós vamos ver como é que a composição da minha rocha pré-existente influencia como essa rocha vai se transformar. Então, nós temos inúmeras, né? Não confundir série metamórfica com séries de faces metamórficas. Né, séries de faces metamórficas é aquelas tradicionais, né, Sabagava, Abukuma. Não, a gente está falando de séries metamórficas no qual o que importa é a composição química da minha rocha fonte, da minha rocha que está sendo transformada. Existem inúmeros, mas os quatro principais, ou que abrangem o maior número de rochas, são esses daí. Os protólitos básicos, né, que a gente vai destrinchar, os calcosilicáticos, os protólitos pelíticos e os protólitos quartzo feldspáticos. Nos protólitos básicos, vocês vão perceber, né, que inicialmente você pensa, não, protólito básico, ele é ígneo, né? Nós pensamos logo nas rochas básicas, ultrabásicas. Não, mas além dessas rochas metabásicas e ultrametabásicas, ou meta-ultrabásicas, por assim dizer, sedimentos margosos, né, e interações metassomáticas entre rochas sedimentares, né, camada de rochas sedimentares, podem produzir o que nós conhecemos como anfibolitos, que é o produto clássico do metamorfismo de rochas básicas. Então, não necessariamente, né, é isso que essa apresentação quer mostrar, é que o protólito básico ou um anfibolito,
ele nem sempre é gerado a partir de uma rocha ígnea, né? Então, ele pode ser gerado a partir de um material sedimentar ou de interação de materiais sedimentares. Mas o que é um anfibolito? Um anfibolito é uma rocha, né, que, inclusive, gera alguma confusão, porque tanto pode ser ígnea quanto metamórfica, quanto pode ser uma face sedimentar, mas, classificamente, é uma rocha metamórfica, que tem um número reduzido de minerais, né? São no máximo 6, 8 minerais que compõem essa rocha, e esses minerais têm uma extensa solução sólida que promove ou que acontecem reações químicas contínuas dentro do intervalo PT, né? De pressão e temperatura do metamorfismo. Então, o que acontece é, eu tenho esses meus 6 a 8 minerais, eles continuam sendo o mesmo mineral dentro da mesma família, ou seja, são anfibólios, são piroxênios, né, são plagioclásios, mas eles, à medida que o metamorfismo vai progredindo, ele vai mudando a sua composição química sem sair da sua classe, da classe mineralóide, né, sem deixar de ser um anfibólio, sem deixar de ser um piroxênio, sem deixar de ser um plagioclásio, certo? Então, isso é um anfibolito. Esses protólitos básicos, né, existem determinadas condições de metamorfismo que podem acontecer, né? Acontece metamorfismo de baixo grau, de pressões intermediárias, ou seja, aquela xisto verde anfibolito clássico, as de alta temperatura, que nós conhecemos como principalmente de face granulito de alta temperatura e baixa pressão, e altas pressões que são de baixas temperaturas, né? Então, esses são os principais, vamos dizer assim, faces metamórficas em que esses protólitos básicos podem acontecer. Então, na primeira face, ou na face de mais baixo grau, nós temos lá um limite entre diagênese e metamorfismo. Por que que eu coloco diagênese? Por quê? Porque lembrando aos senhores e às senhoras que existem protólitos básicos que não são ígneos, né, que são os sedimentos margosos, são aquelas camadas sedimentares que interagem entre si. Então, existe um limite, que é a geração da laumonita, que é uma zeolita rica em cálcio, que tem justamente, né, esse limite entre a diagênese e o metamorfismo. Mas isso não é consenso entre todos os autores, né? Tem autores que dizem que não, que ainda é diagênese, metamorfismo só vai acontecer nem graus mais altos. A face prenita pompeliíta, né, que é clássica, então eu tenho a formação do enaquerita, de zoisita, da prenita, de clinozoisita, que são esses minerais indicativos que eu estou progredindo no meu metamorfismo dos protólitos básicos. A face xisto verde, né, eu transformo meus minerais da face anterior, e aí começa a surgir o mineral que é considerado índice dessa face, né, quando eu penso nas faces metamórficas claras, que é a quitinolita. Mas nós podemos perceber que existe uma variação muito grande da pressão para o surgimento da quitinolita, ou seja, de 2,5 até 7 kilobar. Então, essa face, os protólitos básicos, em vários momentos, eles não são bons calibradores das condições de pressão. A face anfibolito, que é a face clássica dos protólitos básicos, né? Os protólitos ígneos, por exemplo, eles só começam a ter as maiores transformações nessa face metamórfica, né? Lá já em condições mais altas de pressão e temperatura, acima de 500 graus centígrados, é que começa essas transformações, e é onde eu vou transformar meu protólito básico num verdadeiro anfibolito. Por quê? Porque eu vou ter a orniblenda, né, como meu anfibólio principal, e um plagioclásio rico em cálcio, né, uma mais anortítica, formando o meu plagioclásio. Então, esse que é, vamos dizer assim, a paragênese metamórfica do anfibolito, da rocha anfibolito clássico. Essa mudança, né, da face xisto-verde para a face anfibolito, justamente, envolve as duas principais mudanças que a gente já acabou de conversar, né? Eu transformo meu oligoclásio mais rico em sódio num plagioclásio mais rico em cálcio,
com aumento da temperatura, é o aumento da temperatura que vai promover essa mudança, e eu vou transformar meu anfibólio de actinolita em orniblenda, porque as reações metamórficas, né, do plagioclase vai liberar alumínio e álcalis para o meio. Então, o anfibólio ele vai coletar esses elementos com o aumento da temperatura e se transformar em orniblenda. Então, aí é justamente esse momento em que eu tenho a formação do verdadeiro anfibolito. Então, né, essas rochas... E mais, esses anfibolitos atrás algumas mudanças. Quais são elas? As rochas, nas rochas máficas, né, nessas protólitos básicos que são pobres em cálcio, né, eu tenho o surgimento, né, ou a cristalização de uma granada rica em ferro e alumínio. Né? Já, se meu protólito básico ele for pobre em alumínio, mas rico em cálcio, além do plagioclase anfibólico, que é o clássico da face anfibolito, eu vou formar o clinopiroxênio devido ao excesso de cálcio, né, utilizando o ferro que formaria a granada. Em faces granulito, né, que é justamente uma face metamórfica de mais alto grau, dentro do contexto metamórfico conhecido, né, eu transformo minha orniblenda, né, minha orniblenda termaquítica, em cline ortopiroxênio. Então, aqui nós já temos uma primeira mudança, né, que informa que a coexistência dos dois piroxênios em faces metamórficas de alto grau. Isso já é uma pista que eu estou dentro de um protólito básico. Mas não, isso não me diz necessariamente que esse protólito é ígneo ou sedimentar. Né? Isso vai depender da minha proporção lá de cálcio e de alumínio e ferro dentro do meu, da minha composição química do protólito. Essa face granulito, né, como eu informei, né, o intervalo de pressão e temperatura em que essas soluções sólidas, né, esses minerais que formam essas soluções sólidas, como ela é muito amplo, né, alguns autores, nesse caso aí eu estou citando Green e Rigo, de 1967, ele dividiu a face granulito em três pressões, em três tipos báricos distintos. Por quê? Porque cada tipo bárico dele produz uma mineralogia acessória diferente. Então, nesses tipos báricos distintos, o que é que vai acontecer? Além do clino e do ortopiroxeno e do plagioclásio e da orniblenda, que são o clássico do anfibolito, se é baixa pressão, eu formo olivina, se as pressões são intermediárias, eu formo granada no lugar da olivina, e se são de alta pressão, eu ainda formo quartzo e granada junto a essa mineralogia principal. Então, esses minerais que vão surgindo vai depender exatamente do arranjo cristalino dos elementos químicos dentro dessa mineralogia que é considerada a paragênese das rochas anfibolíticas. Se eu considerar somente alta pressão e baixa temperatura, nós vamos lá para a face xisto azul, né? Classicamente, como nós comparamos, aprendemos lá na graduação, a face xisto azul, né, ela é caracterizada pelo surgimento do glaucofano, né, que é o mineral dito índice da face xisto azul. Mas nessa condição, né, considerando que o meu protólito é básico, né, que é rico em cálcio, alumínio, ferro, né, como a gente viu ali, eu posso ter a lausonita junto com a albita, né, com um plagioclásio mais sódico, porque por causa do rearranjo da composição química. E se eu aumento mais ainda a pressão, começa a surgir a onfacita junto com o quartzo. Né? A onfacita já é um mineral índice me informando que eu já estou indo na direção da face eclogito. Então, uma das coisas que a gente está tentando mostrar aqui é justamente que aqueles minerais índices, eles não são estáticos daquela face metamórfica clássica lá, como defendido e como aprendido lá na graduação e às vezes até em algumas disciplinas da pós-graduação ou nos livros. Né? Muitos livros falam isso. Né, de minerais índice. Mas é importante ver que esses minerais eles não são estáticos, principalmente nos protólitos básicos, onde a solução sólida permite que esse mineral extrapole os limites
né, ditos de estabilidade dele. Vai depender do quê? Novamente, da abundância de determinados elementos químicos lá na minha composição da rocha inicial. A face de mais alta pressão, né, a face eclogita, e além da onfacita, eu vou ter a formação de paragonita e hornblenda liberando água para o meu sistema, né, para o meio. Né? Por quê? Porque com o aumento da pressão, a água se torna instável dentro da minha estrutura cristalina e ele será liberado para o ambiente. Então, uma coisa que eu chamo a atenção é justamente a questão da alta pressão, como é que ela funciona em cima desses protólitos básicos. Nós estávamos vendo que no anfibolito clássico, o que existe é o plagioclase. Então, eu consigo ter, nas altas pressões, granada onfacita, por vezes coesita, né, que é um tipo de quartzo, mas o plagioclase não consegue se estabilizar. E aí também, né, foram divididos três tipos báricos, né, um de alta pressão, né, de muita alta pressão, que existem poucos estudos no mundo, só é encontrado em xenólitos, em quiberlitos, então é um caso raro. Nós temos grau intermediário, que é quando, além da granada onfacita, a gente consegue encontrar quartzo, rutilo, cianita, zoisita e paragonita junto a essa mineralogia principal. E quando a pressão é um pouco menor, mesmo dentro da face eclogito, né, eu consigo, inclusive, formar anfibólios, fengita, né, por causa da liberação de água para o meio. A granada também, né, vai variar o seu teor de magnésio, né, dentro do sistema, né, à medida que eu vou aumentando a temperatura, né, e aumentando a temperatura, eu aumento o teor de magnésio dentro da minha granada. E, né, com isso, eu finalizo a questão dos protólitos básicos, já mostrando que, né, nós não podemos fixar nas nossas interpretações, né, não necessariamente que é um protótipo, que o tipo já, que por ser básico, eu já vou ter na minha indicação qual é a origem da minha rocha, né, a gente pode ter toda essa mineralogia formada a partir de rocha sedimentar também, e não só de rocha ígnea básica, a outra base. Outro caso interessante para a gente tratar é justamente a relação entre os protólitos carbonáticos e os protólitos calcilicáticos, né? As rochas, os calcários, né, eles são considerados rochas puras. Por quê? Porque eles só têm carbonato de cálcio, né? Então, o metamorfismo atuando sobre essa rocha vai sempre formar a mesma, nós não vamos ter grandes alterações na mineralogia, porque nós não temos química, né? Nós não temos elementos químicos para favorecer o surgimento de novos minerais, que não aqueles que já existem. Então, independente do grau metamórfico, né, um calcário metamorfizado, né, ele totalmente transformado, será sempre um mármore, né? Não, nós não temos como formar nenhuma outra mineralogia, a menos que eu tenha interação com alguma coisa. E essa interação com alguma coisa é justamente as rochas impuras. Classicamente, nós já vimos, né, que sedimentos margosos podem gerar o protólito básico, né, dependendo da proporção lá de sedimento e material silicático. E aí, justamente aí que eu chamo a atenção dos senhores e das senhoras. Né, o que eu vou definir aqui, né, quando eu estou num protólito carbonático, né, num protólito calcilicático e num protólito pelítico, é justamente a proporção, né, entre o que eu tenho de carbonato na minha rocha fonte com o que eu tenho de material siliciclástico, né, na minha rocha fonte. Então, eu posso variar dentro desse espectro as proporções desses componentes. E aí, se eu tenho mais cálcio, magnésio e CO2, eu vou estar mais para o campo dos protólitos carbonáticos. À medida que eu vou inserindo elementos químicos, né, e vou perdendo, por assim dizer, né, eu vou diminuindo a proporção principalmente de CO2,
eu vou indo para os protólitos pelíticos, que a gente vai tratar um pouquinho mais à frente. Classicamente, né, os protólitos calcilicáticos são as margas que têm, né, uma quantidade de carbonato, né, relativamente grande, mas eu também tenho uma proporção de argila, ou seja, de filosilicatos, muito grande, que varia entre 35% e 60%, que vai enriquecer meu protólito em sílica, alumínio, potássio e ferro. E é aí que começam as transformações. Por quê? Porque aí é que vem a formação das rochas calcilicáticas, que é um dos sistemas metamórficos, né, mais complexos. Né? Nós não se tem, né, condições de fazer um controle, principalmente porque a proporção de água e CO2 dentro desse protólito, dentro dessa fonte, né, vai fazer com que as reações químicas se processem em velocidades distintas. Então, aqui é um diagramazinho só para mostrar, né, que a mineralogia dos carbonatos, né, ele é bem mais restrito, mesmo com o aumento da pressão da temperatura, ou seja, o aumento do grau metamórfico, mas quando a gente vai para as rochas calcilicáticas, esse número de minerais aumenta consideravelmente, e aí é justamente que torna a complexidade dessas rochas. Qual é essa complexidade, né? Por que é tão difícil trabalhar com protólitos calcilicáticos? Porque durante o metamorfismo, ele vai formar minerais, né, que podem ser considerados minerais índices, tanto de protólitos pelíticos quanto de protólitos carbonáticos. Né? Como ele é uma mistura de dois sistemas, né, de dois sistemas químicos, ele vai conseguir formar essa mineralogia exótica, por assim dizer. As granadas, né, elas são ricas em cálcio e ferro, ou cálcio e alumínio, dependendo da quantidade de alumínio e ferro que eu tenho no meu sistema, principalmente o alumínio. Eu vou estar formando, né, feldspatos potássicos, além desses minerais ricos em cálcios, que são ditos, né, exóticos, que é um diopsídio rico em cálcio, um anfibólio, né, um orniblenda rico em cálcio, minerais da família do epidoto, a lauzonita, além de alguns minerais que a gente não são corriqueiros, né, não são cotidianos. Aqui eu tenho uma tabelinha justamente mostrando, né, com a variação da temperatura, a temperatura está aí na abscissa, né, quais são os minerais que vão se formando. Mas o que eu coloquei essa tabela justamente para chamar a atenção que isso vai depender, principalmente essas transformações, vai depender da composição do meu fluido no meu sistema. Se eu tiver muito CO2, o que é que vai acontecer com a minha rocha? Ela vai ficar mais parecida com o carbonato, né, com um protólito carbonático. E se eu tiver muita água, eu vou ter mineralogia mais próxima com de um protólito pelítico, né? E as reações se processam com uma rapidez maior. Aqui é um comparativo, né, mostrando para os senhores e para as senhoras que o que a gente conhece lá de série barroviana, né, as principais, né, dentro da mineralogia que podem ser formadas das rochas calcilicate, né, e as condições de pressão e temperatura, só para comparativo, né, já que a série barroviana, ela tem, vamos dizer, um amplo conhecimento, é mais habitual ser usado, né, então a zona da granada, nas rochas calcilicáticas, eu não tenho granada, na realidade eu vou ter zoisita, calcite, biotita, ou zoisita e orniblenda, né, eu não tenho granada formada nas rochas calcilicadas nessas condições. Na zona da estaurolita cianita, na realidade, eu vou ter um plagioclase e um anfibólio. E na zona da silimanita, eu vou ter um plagioclase e um pirioxênio. E aqui eu chamo a atenção que na zona da estaurolita, eu vou ter uma assembleia mineral, ou seja, eu vou ter uma composição de minerais similar aos anfibolitos clássicos, né? Eu vou ter um plagioclásio e um anfibólio compondo a minha rocha como mineralogia principal. Então, isso aqui é a ligação que nós temos entre esses protólitos calcilicáticos
e os protólitos básicos que a gente acabou de ver, né? É a interface, então, é para mostrar que existem fibrolitos e anfibolitos, né? E aí é justamente que eu chamo a atenção, que se o carbonato, durante as reações metamórficas, ele for totalmente consumido, né? Nas reações, o cálcio, ele é usado para a formação da mineralogia, o CO2, ele é liberado para o meio, a gente não tem como definir se aquele protólito é ígneo ou sedimentar, né? Não sei se é um orto ou um para anfibolito. Outra coisa interessante que é importante chamar a atenção é que no metamorfismo de contato, a mineralogia dos skarns, né? que são rochas, né? Que sofrem metamorfismo de contato pela interação com os fluidos do granitóide, que, né, do corpo magmático que está se colocando ali, ela vai ser muito semelhante à das rochas calcilicáticas. Só que as rochas calcilicáticas, né, nessa conjuntura que nós estamos tratando aqui, ela está associada ao metamorfismo regional. O skarn, ele tem uma gênese, um contexto, né, geológico, petrológico, totalmente distinto do que a gente estava discutindo até agora, né? Um é metamorfismo de contato e outro é metamorfismo regional, mas que na reação, né, no, tendo tempo e havendo reação entre os elementos químicos, vai formar rochas semelhantes, né, com a mineralogia bem parecida. Passando então agora para os protólitos pelíticos, né, a gente viu que a diferença entre os calcilicáticos e os pelíticos está justamente na quantidade de argila no meu sistema. Então, quando eu enriqueço meu material sedimentar em argila, né, eu aumento a quantidade de alumínio, potássio e silício, diminuo a quantidade de sódio e cálcio, e aí eu vou ter a composição química clássica dos protólitos pelíticos, né, que são importantes. Essa composição química é uma das composições químicas mais utilizadas no mundo, né, para estudos de metamorfismo. Por quê? Porque essa composição química vai produzir minerais específicos para cada condição de pressão e temperatura dentro das diversas faces metamórficas conhecidas. Então, se vocês forem um pouquinho curiosos e procurarem nos artigos, a maioria dos artigos sobre metamorfismo trabalha justamente com esse sistema, né? Com o sistema rico em alumínio, potássio e sílica e com baixo cálcio e sódio, porque justamente por causa dessas transformações que são perceptíveis e fáceis de serem identificadas. Mas uma coisa que eu chamo a atenção é que muitas vezes é chamado pelítico uma rocha ardosiana ou xistosa e que nem sempre vai representar o verdadeiro pelito. Por quê? Um exemplo que eu posso dizer é pegar um ultramilonito, né, com injeção de fluido, ali vai enriquecer em mica ou em zonas metassomáticas que eu tenho, né, uma geração de mica pela adição de fluidos no sistema. Né, eu vou ter um monte de filoxiliclados sendo formados ali por esses processos metassomáticos, né, e não necessariamente porque meu protólito era pelítico. Então, vamos ter cuidado na hora de analisar. Nem toda rocha rica em mica tem protólito, né, pelítico. Como eu falei, né, é um dos sistemas, né, químicos mais utilizados. Eles desenvolvem minerais comuns, né, característicos, e esses minerais, eles têm uma condição de pressão e temperatura muito restrita para existir. Então, isso facilita a determinação das condições de formação desses minerais. Além disso, né, além daquelas composições que nós já vimos, que é o alumínio, o potássio, né, o magnésio, o ferro, a sílica e a água, outros componentes vão entrar nesse sistema, mas usualmente eles não desempenham um papel significativo na formação dos minerais. O que é que vai acontecer? Eles vão entrar na estrutura cristalina, sendo absorvido, né, substituindo aqueles elementos químicos principais da composição,
né, do meu sistema inicial, ou eles vão formar uma mineralogia acessória restrita, né, bem quase minerais traços, um ou outro mineral que vão compor a assembleia da minha rocha, que tem esse protólito perídico, e não vão influenciar, né, na determinação da condição de pressão e temperatura de formação da minha rocha. Né? Aqui é uma tabela justamente mostrando, né, a variação da composição química dos principais, né, folheiros e pelitos que nós conhecemos. Mais uma coisa chama atenção. Esses protólitos, eles sofrem mudanças muito grandes, né, transformações mineralógicas muito grandes, quando há uma variação de pressão e temperatura, principalmente no, quando nós estamos falando do limite metamorfismo de agênese. Né? Então, alguns autores acreditam que rochas que são portadoras de clolita e ilita estão na anquizona, e aí seria o máximo da diagênese. Passou dessa transformação, ou seja, a ilita, que é uma sericita branca, que é uma mica branca, sendo transformada em sericita, que é uma outra mica branca, o que é que vai acontecer? Eu vou estar passando da diagênese para o metamorfismo. Mas isso também não é consenso, justamente porque em determinadas bacias sedimentares mais profundas, né, esse limite diagênese e metamorfismo é muito sutil, muito difícil, não é uma linha bem formada que consiga ser definida facilmente. E aí, né, lembrando, né, que nós dissemos que esses protólitos pelíticos, eles têm, né, pela sua composição química, vão formar minerais específicos para cada condição de pressão e temperatura. E aí Barrow, né, dentro dos seus estudos, aquele famoso, né, e clássico trabalho realizado por Barrow, ele produziu, né, o que nós chamamos, né, das séries, né, dos minerais índices, desculpe, os minerais índices, que são os minerais índices que determinam cada condição de temperatura, né, para essa série. Ele considerou principalmente a temperatura. Só os alumínios silicatos é que tem uma variação de pressão. Essa aqui é uma figurinha mostrando justamente, né, a principal área de estudo de Barrow, que ele fez, onde ele determinou justamente as zonas do metamorfismo barroviano, mas nesse mesmo estudo, né, também mostra que a mineralogia pode mudar principalmente por causa da temperatura, visto que o grau metamórfico está aumentando à medida que nós nos aproximamos de um corpo granítico, né? Então, a colocação de um corpo granítico, ele não vai aumentar localmente, pode aumentar localmente a pressão, mas não regionalmente. Então, né, por isso que tem uma diferença, e eu chamei a atenção lá no início da apresentação, que nós estamos falando das séries metamórficas, não das séries de faces metamórficas, né? Porque aqui, no caso, esse trabalho também, Barrow determinou as séries de faces metamórficas, ele associou o metamorfismo, né, de contato, por causa da colocação desse granitóide, e também do metamorfismo regional associado a essa colisão aqui no nordeste da Escócia. Então, aqui a assembleia mineral determinada por Barrow em cada zona, né, a zona da clorita, a zona da biotita, a zona da granada, estololicianita e silimanita, lembrando que, né, a zona, ela é marcada quando o mineral surge na composição da rocha, mas ele não desaparece à medida que vai evoluindo o grau metamórfico. O maior exemplo disso é que a biotita começa, o surgimento da primeira biotita é lá na interface da zona da clorita e da biotita, e ela permanece estável até a zona da silimanita. Né? O que é que a estabilidade dela é mantida a partir da mudança da composição química da biotita internamente, ou seja, ela vai modificando sua composição química, se adaptando às novas condições de pressão e temperatura, mas sem mudar, sem sair, né? Sem deixar de ser biotita.
Entretanto, alguns autores contestam Barro. Por quê? Porque Mata, por exemplo, ele sinalizou que as rochas que desenvolvem biotita não poderiam ser pelitos verdadeiros. Ele pensou isso justamente porque as biotitas precisam de potássio para se estabilizar inicialmente. Então, como os verdadeiros pelitos, eles são, não têm, têm potássio, mas não tão alto potássio, o que é que acontece? Ele acredita que as biotitas, nenhum protólito pelítico verdadeiro só poderia ser estável em temperaturas mais altas do que aquela que foi sinalizada pela zona barroviana, certo? Então, ele acredita que há uma mistura, né? Naquela zona onde Barro determinou, a zona da biotita, ele acredita que ali tem grauvacas ricas em feldspato potássico e que essa existência, né, que foi que possibilitou a estabilização da biotita em temperaturas mais baixas. A zona da estaurolita, né, é sinalizada somente em rochas que são ricas em alumínio e pobres em cálcio, porque senão eu vou estar formando plagioclásios ao invés de estaurolita, certo? E isso só é possível nos protólitos perítricos verdadeiros. Então, a estaurolita é um mineral que pode indicar que eu estou realmente num protólito perítico. Por quê? Porque é aqui vai ser, é o mineral que diz que eu estava em uma rocha, né? Uma rocha original, rica em alumínio e pobre em cálcio, como deve ser o verdadeiro pelito. Já a cianita só poderá ocorrer nesses protólitos se eu tiver um magnésio no meu protólito, né? Se eu tiver na minha composição química original, eu tiver magnésio. Se eu não tiver magnésio, ao invés de formar cianita, eu vou formar biotita e ela não aparece. Nas rochas onde eu tenho magnésio, o que é que vai acontecer? Eu vou reagir a estaurolita com a muscovita e vou formar um alumínio silicato, nesse caso, em alta pressão, a cianita, e em baixa pressão, a silimanita, que é o próximo mineral, né, o próximo alumínio silicato que eu vou estar falando para vocês. Que é um mineral, né, que é, tem um índice metamórfico de mais alto grau, sendo que no início, né, no final lá da face anfibolito, na condição de médio grau metamórfico, ela vai ocorrer como, né, pequenas agulhas, né? As verdadeiras silimanitas, aquelas silimanitas prismáticas, bem formadas, elas são restritas ao metamorfismo de alto grau de faces granulito, né? Então, a silimanita e a cianita, elas são do mesmo grau metamórfico, né, da mesma condição de temperatura, só que se eu aumento um pouquinho a pressão, eu formo cianita. Se a pressão ela se mantém estável durante todo o metamorfismo, eu não formo cianita, eu vou formar na sequência, né, da desestabilização da estaurolita, eu vou formar a silimanita. Então, isso já é para dar noção de como esses protólitos pelíticos são significativos nos estudos de metamorfismo. Por isso que é a rocha mais bem estudada por pesquisadores dessa área. Em zonas de mais alto grau, né, que a gente chama zona superior da silimanita, o que é que vai acontecer? Eu vou sumir completamente com a minha estaurolita, formando a silimanita, né, e os outros minerais, e vou, junto disso, eu vou sobrar um pouco, né, de cálcio, sódio e potássio, que vai formar meu cafeldespato, porque minha biotita está mudando a composição química para se manter estável em altas temperaturas e pressões. Então, é justamente nesse questionamento, né? Então, muitos autores utilizam essa, vamos dizer assim, o surgimento, esse par de minerais, silimanita e cafeldespato, para indicar nos protólitos pelíticos que eu estou na face granulito. Então, né, a associação típica dos migmatitos de alto grau é justamente, né,
a reação da biotita com quartzo para filimanita, formando cafodespato, cordierita e granada. Só que o que, que vai acontecer? Por vezes, dependendo da minha relação ferro-magnésio dentro do meu sistema, né, dentro da minha rocha-fonte, vai me indicar se eu vou conseguir formar esses três minerais. Então, eu só vou conseguir formar os três minerais se eu tiver diferentes temperaturas de equilíbrio entre o ferro e o magnésio, onde no consumo de um ou outro mineral há uma sobra do elemento químico e eu formo o terceiro mineral. Então, é dessa maneira que eu consigo. Mas não é necessário existir os três minerais para determinar essa condição de metamorfismo. A existência de dois minerais já é uma primeira pista que eu já estou num alto grau metamórfico. A zona de UHT, ou seja, a zona de ultra alta temperatura, né, que é uma zona metamórfica, né, restrita a poucas áreas do mundo, o que que acontece nessa zona? Né? É uma face granulito de muita alta temperatura, né, com pressões intermediárias, onde o mineral índice é o ortopiroxênio. Só que em pressões mais elevadas, o ortopiroxênio ele só vai ser estável se minha temperatura for mais baixa. Então, se eu tenho altas pressões, eu preciso reduzir a minha temperatura para que meu OPX seja estável. Se eu tiver pressão e temperatura elevadas ao mesmo tempo, eu não vou conseguir estabilizar o OPX. Então, né, nós sabemos que o ortopiroxênio é o mineral índice da face granulito na maioria das rochas. Né? Mas se a rocha fonte, né, se meu protólito não tiver ou não passou, né, por aquela condição de pressão e temperatura específica, eu não vou estabilizar o ortopiroxênio. Outra coisa que pode ocorrer é, junto ao meu ortopiroxênio, nesses protólitos pelíticos, eu ter a cordierita e a granada. Certo? Por que que é possível? Porque eu vou reagir o alumínio silicato com o ortopiroxênio. Se eu tiver muito ortopiroxênio, o ortopiroxênio fica como resíduo, né? Fica sobra na minha reação química e eu formo cordierita e granada. Como eu falei para os senhores, né? Se eu coloco alta pressão, o meu ortopiroxênio precisa, para meu ortopiroxênio ser estável, eu preciso de pressões mais baixas. Já se minha temperatura é mais alta, eu preciso reduzir minha pressão e, por consequência, eu vou formar a silimanita como alumínio silicato, ele ainda vai permanecer estável mesmo em forma de agulhas. Um dos grandes achados no mundo, né, que todo é um, existem pesquisadores que passam boa parte da sua vida acadêmica, né, da sua vida de pesquisador, trabalhando com isso, são esses protólitos pelíticos em ambientes anídros, ou seja, em ambientes que não tenham muita água no sistema. Por quê? Porque aquela paragênese de alto grau de silimanita mais ortopiroxênio vai reagir e vai surgir dois minerais específicos com o aumento da temperatura, que é a safirina e o quartzo. Essa safirina e o quartzo é justamente a indicativo que eu cheguei na maior condição de pressão e temperatura, principalmente temperatura, né, de formação do mineral sem a rocha ser fundida. Né? Nesse caso, indica que pelo menos eu tive 800 graus centígrados, né, de temperatura e pressões acima de 8 kilobar. Se vocês lembrarem, né, depois, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso também, né, em outros protólitos, nessa condição de 850 graus, eu já fundi a rocha e ele já está se tornando um magma, né, formando o magma granítico. A gente vai ver isso daqui a pouquinho. No metamorfismo de contato, o que, que vai acontecer com esse protólito pelítico? Né? Eu não vou ter cianita, e aí o alumínio silicato que vai se formar é andaluzita, que quimicamente é igual, o que varia é o arranjo estrutural desse mineral. A cordierita é mais comum do que, né, do que a granada, e a estaurolita não se forma. Né? Então, em baixas pressões, eu não tenho a formação de estaurolita. E em baixas pressões,
o que vai acontecer na face metamórfica de mais alto grau, que é a face granulito, vai ser a formação de migmatites, né? Vou estar migmatizando a rocha porque eu não vou ter pressão para manter meus minerais estáveis com o aumento da temperatura. O próximo protólito que nós vamos conversar agora é sobre os protólitos quase feldespáticos. Esse é o que, naturalmente, né, o pessoal acha que é mais simples. Mas eu vou mostrar para os senhores e para as senhoras que não é tão fácil assim. Por quê? Porque os protólitos quase feldespáticos, eles são constituídos classicamente pelas rochas graníticas, né, porque é que tem essa composição, mas grauvacas, né, também pode apresentar essa composição, né, devido à composição da rocha-fonte que vai produzir essa grauvaca, eu posso ter tanto um protólito quartzo feldespático quanto um protólito básico. Né? Vocês lembram que a gente falou disso lá atrás. E nós também, os arenitos impuros, podem gerar, né, rochas durante o metamorfismo que se aproximam muito mineralogicamente e quimicamente com as rochas graníticas. E aí nós formamos o que muita gente chama de ortognais. Eu coloquei ortognais justamente para chamar a atenção, né? Porque muitas vezes, por nós não termos dentro da mineralogia minerais aluminosos, né? De cara nós eliminamos que o protólito possa ser sedimentar. Então, na realidade, não. Vai depender da composição química do meu material sedimentar, é que eu posso produzir ou não rochas metamórficas muito parecidas com rochas granitoides. Aqui é justamente uma tabela para mostrar, né, a composição química, porque o que vai controlar que mineral vai formar é a composição química do meu protólito, não se ele é ígneo ou sedimentar. Então, nessa situação, nós podemos ver aqui comparativamente, que eles são muito parecidos, né? Inclusive, dentro da gama dos granitoides, né? Eu peguei o tonalito e o granito, vocês podem perceber que a composição química, com pequenas variações, principalmente no teor de alumínio e de ferro, Está tendo algum problema na transmissão. Você não está conseguindo me ver? Não está aparecendo sua palestra mais. Deixa eu perguntar aqui. Mas está aqui dentro, a palestra dela está adicionada ao stream. Agora, só se ela colocar de novo. Você está vendo? A Daniela acabou de me mandar uma mensagem. Mas está realmente, está aparecendo, não está aparecendo não, mas... Quer que eu pare e volte de novo a compartilhar a tela? É, saiu o compartilhamento. Daniela que me passou aqui agora uma mensagem. Tá. Andrea, você vai conseguir me botar na tela? Sim, aqui. Vê se eu fiz de novo, não apareceu não. Continua aparecendo lá o junto da distância. É, mas está adicionado. E agora, o que será isso? Não sei, Jonas Silas caiu, não está sem internet. Quem? Entra de novo, Simone, para ver, Jonas. Para eu entrar? É, mas pior que você já está, né? É. Sim, mas como é que está? Está transmitindo? Está todo mundo adicionado aqui, menos Felipe, que ele saiu. Ele está aqui, mas saiu. Mas tá todo mundo aqui. Samira disse que para alguém tentar compartilhar outra tela. Vê aí se vocês conseguem. No YouTube não está aparecendo, não. Tente clicar no share screen para ver se vai. Share screen. Porque pode ser que tenha saída com compartilhamento. Nossa, tá tão bom. Que bom, colocar aqui. Não, ó, fiz share screen de novo e continua aparecendo lá juntos à distância. Deixa eu ver aqui. Vou tentar compartilhar minha tela também. Veja aí, talvez se derruba. Peraí, rapidinho.
isso nunca aconteceu. Será que é porque Jonathan saiu, gente? Não sei, porque quem abriu aqui fui eu hoje, então... Ah. Deixa eu ver se a minha tela vai. Na minha tela não foi. Não foi, não. Eu tô rindo aqui. Ah, e a minha foi agora do meu computador. Esse é o seu computador. É, no meu computador. Aí. Então, Jaema, vamos tentar do seu de novo, então. Tá, agora estamos aparecendo aqui todas nós. Oi. Tá dando certo, tá indo. Pelo menos a gente já conseguiu tirar o layout. E agora, voltou o meu? Não. O seu, vou colocar aqui. Pronto, agora. Aí. Bora! Esses protótipos, quartos fosfáticos que dão muita dor de cabeça pra gente. Fala dele. Vamos lá. Pessoal, desculpa aí a falha técnica, espero que tenha retornado. Né? Então, vou voltar só um pouquinho. Vou voltar um pouquinho para começar de novo os protólitos 4 feldspáticos, porque eu acredito que foi aí que perdeu a imagem, certo? Então, falando dos protólitos 4 feldspáticos, não sei se eu vou conseguir falar a mesma coisa, mas a gente vai tentar. Então, nos protólitos 4 feldspáticos, classicamente, né, muitos autores interpretam que somente granitoides, rochas graníticas, podem produzir, né, esse tipo de composição química. Mas nós vimos que as grauvacas, dependendo da relação, né, do seu material fonte, da sua rocha fonte, né, dos sedimentos de grauvaca, é que podem também produzir composição química similar ao dos granitoides, bem como os arenitos impuros, né, os arenitos arcosianos também podem produzir rochas metamórficas muito similares as rochas metamórficas que são a partir dos granitoides. E aí eu coloquei justamente de propósito, né, que esses protólitos vão gerar os chamados ortognáceos. E eu coloquei ortognáceos realmente de propósito. Por quê? Porque justamente para que chamar a atenção que você ter uma mineralogia semelhante, né, às rochas graníticas, não implica necessariamente que meu protólito seja ígneo, né? E é justamente isso que eu estou tentando mostrar para vocês. Então, uma das formas de mostrar isso é justamente verificando a composição química de um arenito impuro, né? De um meta-arenito impuro, da grauvaca que tenha uma fonte, né, granítica, né? Mas, ou uma fonte vulcânica, mas que proporcione essa composição química, um tonalito, que seria um granitoide mais básico, e um granito, que é um granitoide mais ácido. Com exceção, né, em alguns casos, né, da grauvaca, ela tem menos alumínio, mas o tonalito, o granito, o arenito impuro tem mais ou menos o mesmo alumínio, né? Os teores de cálcio, né, também são maiores no tonalito e na grauvaca, mas na média, né, lembrando que que o sistema termodinâmico, ele trabalha com os elementos químicos que vão formar a mineralogia, nós vamos acabar constituindo, né, uma assembleia mineral lá nas rochas metamórficas, muito similar, apesar de nós termos, né, fontes distintas. Então, né, só para chamar a atenção, né, os granitoides são rochas magmáticas plutônicas que têm, né, uma mineralogia e uma geoquímica muito variável, né, denotando, inclusive, os processos de formação, os processos petrogenéticos de formação desse granitoide, bem como do ambiente tectônico. Então, são coisas... O granitoide tem uma variedade muito grande, né, nos aspectos químicos, né, que é o que nós estamos trabalhando aqui agora, né. Eu mostrei ali o exemplo do tonalito e do granito, mas nós temos uma gama, né, de granitoides, de classificação, praticamente o QAP todo,
né, são rochas granitoides. Não, e a gente tem na nossa mente que somente rochas graníticas é que podem, né, ser o protólito quartzo feldspático. As grauvacas, aí eu chamei a atenção, né, que se ela for, né, ela é constituída de quartzo feldspato e filosilicatos, além de fragmentos de outras rochas, dependendo da proporção de quartzo feldspato e desses filosilicatos, eu posso ter a formação da rocha lá, né, com a mineralogia similar ao de um granitoide ou de uma rocha básica, né? Então, é a interface entre, né, esses dois tipos de protólito. Que justamente isso que eu estou chamando a atenção nesses slides, né? Que se o sedimento imaturo, se a grauvaca tiver como rocha fonte, rochas máficas, rochas ultramáficas, logicamente o metamorfismo desse sedimento vai gerar rochas metamórficas muito similar ao dos protólitos máficos, certo? Então, e se eu tiver uma quantidade de pelitos, né, misturados a esses sedimentos imaturos, eu posso, inclusive, chegar a formar mineralogia metamórfica similar dos protólitos pelíticos. Então, né, o que, na realidade, o grande lance do metamorfismo é você pensar na composição química e não necessariamente se a origem é ígnea, metamórfica ou sedimentar. Então, né, fica esse alerta para os senhores. Em baixo grau metamórfico, é necessário tomar muito cuidado, né, para distinguir o que é metamorfismo do que é diagênese nesses protólitos. Por quê? Porque é muito difícil você separar essa. Alguns autores utilizam a descrição petrográfica, a composição química do mineral, né? Faz a microsonda para tentar ver pela proporção se eu tenho mais ou menos aquele elemento, ele pode ser diagenético ou pode ser metamórfico. Mas é muito subjetivo, por assim dizer. Não é... O grau de confiabilidade não é tão grande, principalmente porque os minerais neoformados, né, geralmente eles têm uma composição modal muito baixa, normalmente abaixo de 5%, nesse grau metamórfico, certo? Em geral, aqueles minerais índice clássicos que nós conhecemos e que aprendemos lá na graduação, eles só vão aparecer com o aumento do grau metamórfico a partir do metamorfismo regional. Né? Principalmente quando nós já estamos indo das faces de baixo grau para intermediário, ou seja, da fase xisto verde para a fase anfibolito. E aí eu chamo a atenção dos senhores que essa transição para os protólitos quartzo feldspáticos, na realidade, é completamente diferente do que a gente tinha visto nos protólitos anteriores, que é o quê? A geração dos anfibólios. Nesse protólito, eu não tenho composição química para formar um anfibólio, e aí eu vou formar, né, biotita, granada e cafe de espato, certo? Aqui é justamente mostrando a questão das faces metamórficas de mais baixo grau, e alguns autores atribuem esse baixo grau, principalmente por causa da quantidade modal de minerais neoformados, a atividades hidrotermais que aquele protólito, né, aconteceu naquele protólito. E aí, mas segundo Tulloch, né, em 1979, é possível você dizer que esse protólito, né, que essa rocha sofreu metamorfismo de baixo grau, se no entorno tiver outras rochas com a mesma condição de pressão e temperatura. Então, você não pode analisar a rocha sozinha por causa que você não forma, né? Você não consegue só transformar a mineralogia, você não consegue fazer com que as reações metamórficas ocorram. Outro caso bem exótico, vamos dizer assim, que é raro de acontecer, são os metamorfismos de alto grau, o metamorfismo de alta pressão e baixa temperatura, mais classicamente a faixa de Stavrou, e depois eu falo da flacis eclogito, né? Eles são encontrados principalmente lá no Alasca, né? E ele tem, na realidade, apesar dele ter sido metamorfizado na xisto azul,
há uma condição de retrometamorfismo superimposto. E aí a gente tem como mineralogia e dessa face metamórfica, ou seja, da face progressiva, é quarzo, a biotita, o microclínio, aí a granada, eu repeti aqui, né, biotita e granada. Mas o que é que vai acontecer? Em alguns metatonalitos, eu não vou acontecer o cafeodespato, porque eu não vou ter sódio, não, desculpe, eu não vou ter potássio suficiente para formar o cafeodespato nessa minha rocha. Normalmente, né, essas condições, elas foram determinadas justamente pelas rochas que estão associadas a esse ortognais, que são o quê? São metas basaltos e metas pelitos, que indicaram uma condição de 10 kilobar para essas rochas. A face ziclogito é mais raro, né? Muito raro encontrar esse protólito em faces metamórficas tão altas. Por quê? Porque normalmente há fusão parcial e você tem a geração das rochas, dos magmas graníticos. Então é difícil você encontrar essa rocha metamorfizada nessa condição de pressão e temperatura. Normalmente, o que está catalogado lá nas referências é que o plagioclase é substituído pela jandeíta, pelo quartzo, zoisita, cianita e cafeodespato, e a biotita, né, ela é substituída por uma fengita, titanífera, o rutilo e rutilo com granada coronítica. Né? Esses autores, eles acreditam essa mineralogia a justamente a face ziclogito. A face granulito é a face mais comum, né? Vamos dizer, principalmente aqui na Bahia, onde nós temos os terrenos arqueanos, paleopotelozoicos, boa parte deles metamorfizados em face granulito. Todo aluno da UFBA, de geologia da UFBA, que já foi para campo, conhece um granulito, e é inevitável. E nessa situação, né, qual é a mineralogia principal dessas rochas granulitas? Quartzo, plagioclase e cafeodespato, certo? Eles são, naturalmente, essa é a mineralogia principal. Claro que tem alguma mineralogia acessória associada a isso, mas ele é uma rocha monótona, né? Cinza, monótono, com poucas estruturas visíveis quando você não tem alteração intempérica atuando na rocha. Quando você tem alteração intempérica, você consegue perceber todas as estruturas. Mas se você chegar num campo, num afloramento, e você não tiver essa capa de alteração, você só vê fantasmas das estruturas, porque a mineralogia é bem monótona e que não favorece a visualização. Nessa face granulito, né, na transição face anfibolito, face granulito, melhor dizendo, né, é que ocorre a fusão parcial que vai gerar a assembleia mineral da face granulito e os magmas graníticos. Então, é justamente na transição anfibolito-granulito. Na face anfibolito, nós temos as migmatizações, né, clássicas, onde o líquido produzido continua em contato com a rocha fonte desse magma, mas na face granulito, né, devido ao aumento da pressão da temperatura, né, esse líquido é extraído e vai formar, né, corpos em níveis crustais mais rasos. Então, essa é as reações clássicas dessa passagem da face anfibolito, da face granulito, que vai resultar naquela mineralogia monótona que a gente acabou de conversar. Concluindo, né, então vamos lá, os protólitos quartzo feldespáticos, né, eles têm minerais estáveis no metamorfismo regional. Aqui é uma comparação justamente com as zonas barrovianas, né, você tem lá a clorita, a biotita e a granada ocorrendo, né? E você pode perceber que alguns minerais, eles são estáveis durante todo o metamorfismo regional. Então, essas rochas, assim como acontece com as rochas básicas, que onde a mineralogia principal apresenta uma variação, né, de estabilidade da família daquele mineral durante um bom intervalo de pressão e temperatura, fica difícil você calibrar especificamente, né, a condição de formação daquele mineral. Então, normalmente, a gente vai procurar
aqueles minerais que surgem em determinada condição de pressão e temperatura, como, por exemplo, quando acontece o cafeldespato, né, associado ao plagioclase. Então, a gente já sabe que está em fase metamórfica de mais alto grau. Quando você tem o surgimento da biotita mais titanífera, né, aquela biotita vermelha, então você já sabe que está mais em fases de mais alto grau. Se eu tenho, né, a relação titanita e ilmenita, titanita de mais baixo, grau, enquanto a ilmenita é de mais alto grau. Então, são essas relações que vão me ajudar a indicar qual é o grau metamórfico dentro desses protólitos quase feldspato, né? Em altas pressões e baixas temperaturas, né? A gente conversou falando que são raros os casos, né? Mas eles conseguem, e essa é a mineralogia que acontece para essas rochas, com aumento da pressão, certo? E concluindo tudo isso, aonde nós queremos chegar, né? Nós queremos chegar justamente que as séries metamórficas é importante, antes de mais nada, nós nos desapegarmos, nós nos, vamos dizer assim, quebrar com alguns conceitos que são clássicos. Não que eles não sejam necessários como ponto de partida. Claro que utilizar faces metamórficas é, para um ponto de partida, é muito importante. Claro que usar os conceitos de grau metamórfico também é muito importante. Mas nós não podemos ficar presos a esse sentimento na evolução do estudo do metamorfismo de uma área, né? Principalmente quando nós estamos definindo se a origem daquele protólito é ígneo ou sedimentar. Como mostrei durante toda a apresentação, né, há interfaces químicas entre esses protólitos, né, que um protólito pode gerar uma rocha metamórfica similar ao de um outro protólito, apenas quando acontecem pequenas variações químicas ou há interações do fluido existente, né, no próprio protólito, ou de forma externa, né? Então, exatamente essa o que eu gostaria de mostrar para vocês, né? Que é importante aquilo que nós aprendemos, né, falando das faces metamórficas, dos graus metamórficos, mas que a gente tem que abrir a cabeça e pensar mais claramente, né, sobre a composição química que vai gerar nossas rochas metamórficas. Então, nós vamos aguardar até uma próxima vez para conversarmos, quem sabe, né, sendo meus alunos, ou, né, quando nós retornarmos à presencialidade, né, lá no Instituto de Geociência pelos corredores. Ou ainda, quem sabe, quando eu vou fazer mais uma apresentação sobre a geologia de Salvador, que é meu objeto de estudo mais clássico, né? Um abraço a todos. Obrigada. Pronto. Simone, você está com o microfone fechado. Ah. Normal, acontece. Ótima palestra, parabéns, super didática. Passeio aí pelas séries metamórficas possíveis. Acho que é muito bonito, né? Peraí que eu vou desligar um vento que está aqui. Mas tem perguntas, Andréia? Professor Carlson, é meu parceiro de metamorfismo, né? Uma pessoa que estuda tanto, inclusive é outro parceiro que também fez, né, estudos no exterior, com o sanduíche também no exterior, dentro da mesma temática que eu. Então, ele pergunta como, depois do CO2 liberado no metamorfismo da rocha, interage com o ambiente termodinâmico, comportamento gasoso, permanente nuclear, minerais na crosta. Sim, Carlson. Na realidade, muitas vezes, essas rochas calcilicáticas, elas vão metassomatizar, né, as camadas adjacentes ou as camadas superiores. Então, você tem a condição, você pode ter veios de calcitas formados justamente pela liberação do CO2 junto com o cálcio nas rochas calcilicáticas que estão imediatamente abaixo, né? Isso é possível, sim. Então, e aí é justamente na
como você vai ter a diminuição da pressão na parte mais superior, né, nessa parte que você chamou na crosta rúptil, é justamente aí onde a gente vai formar esses veios, né, de carbonato. É. Só tem essa pergunta de cálcio aqui. É, eu queria comentar essa questão dos protótipos participantes plásticos, né? Sim. Andréa mapeou aí a região de Caculé, né, Andréa? E metamorfismo de alto grau, rocha com composição granítica, e aí? São rochas metasedimentares ou são rochas de protótipos ígneos, né? E aí já é uma teve a experiência na geocronologia de ver assim, um espectro de zircão e a gente começar a pensar, isso está me parecendo uma rocha metasedimentar, né, uma misturinha com grauvar, com um pouco de vulcânica félsica, né? Infelizmente, muitas coisas do protólito em alto grau a gente não recupera mais, né? Então, o que a gente tem percebido aí nesses mapeamentos que a gente tem feito é que tem muita coisa que parece que é granitoide e algumas coisas até, por exemplo, o trabalho de Ravena, ela teve como fonte das rochas sedimentares dela provavelmente os TTGs arqueanos, né? E aí você tem uma rocha com a química TTG que metamorfiza e aí parece que vira um metatonalito, né? Ou seja, uma composição, uma rocha de composição tonalítica, mas que não é um tonalito. Porque quando você vai ver outros parâmetros químicos, não se adequam a um tonalito. E também quando você vai ver o espectro de zircão, você tem zircão aí que vai de 3.4... até 2.2 bilhões de anos, zircão roladinho e etc. Claro que com uma superposição já do metamorfismo. Então, é muito interessante aí essa questão dos protólitos quartzoides páticos, que para mim é o maior terror, né? Porque quando a gente olha os mapas antigos, claro, as pessoas, eles não tinham essas ferramentas que nós temos, né? Você tem só ortognais, né? Então, se a gente for mapear de ortognais, a gente vai pintar tudo de uma cor só. Que, na verdade, a gente tem que ir atrás é dos protólitos, né? Exatamente, Simone. E essa é uma experiência que eu tive lá no meu doutorado e que realmente foi que abriu minha cabeça. Porque aqui em Salvador, né, as rochas da Praia da Paciência, que todo mundo sabe que ali tem safirina, tem granada, né? Então, todo mundo visualiza ali como uma rocha, né? Como um protólito pelítico. E você vai no Cristo, né? Que é justamente os ortognaices, e você olha o espectro, né? dos zircões, e você vê que no Cristo tem os zircões de 2.4 a 2.1. Enquanto nas rochas da Praia da Paciência, todos estão ali 2.1, 2.2. Então, todas as duas rochas são sedimentares, né, sendo que de fontes distintas. Então, isso também vai influenciar na composição química da minha rocha metamórfica, né? A Daniela está aqui me apertando, não pode uma coisa, ex-aluna não pode ficar apertando a professora, né? Então, se tem alguma técnica que determinar o protólito com segurança. Ó, o que o pessoal tem utilizado é um conjunto de ferramentas, né? Usa os isótopos, né, e a geocrono, e tendo a garantia que a geocrono você está datando, né, a mesma família ou os mesmos zircões, ver se está datando todos os núcleos, né, para não datar núcleo e borda e gerar uma confusão danada, né, então você tem que ter esse conjunto de ferramentas para você conseguir determinar o protólito. Quando estamos em alto grau, realmente é muito difícil você determinar o protólito. E na Bahia, é alto grau. Até porque pode ter mais de um, né? Pode ter uma sedimentação, uma bacia muito faminta, uma bacia com determinada característica tectônica, que faça com que você tenha uma inter-relação de muitas faces, né? Uma sobreposição lateral. Então, isso depois deformado e redobrado e duplicado, cria uma complexidade muito grande, né? O Raffinio tem ajudado bastante, assim, porque... Isso. A menos que você tenha a mesma fonte, né, mas quando você tem fontes variadas, aí você vai ver um desequilíbrio, né, uma variação muito grande do Raffinio. Exatamente. E além disso, né, muitas vezes, o que a gente vê como bandamento gnáissico
não é um bandamento guinásio, né? São flancos de dobras, só que são dobras quilométricas, e elas foram tão estiradas que fica parecendo um bandamento guinásio. E isso eu aprendi justamente com os campos aí no interior da Bahia, né? A gente fica achando, não, tudo é ortognásio, na realidade, o que você está vendo ali são os flancos, né? Um paralelizado ao outro, porque a deformação foi muito intensa. E aí, na realidade, quando você vai ver, são rochas granulíticas, que o pessoal, né, acredita que não, que não tem esse, vamos dizer assim, o reequilíbrio metamórfico iria destruir todas as estruturas. Então, quando você vê um gneiss, você pensa logo, não, é facies anfibolito, né? A gente aprende na escola assim. E, na verdade, não é. Às vezes, você pode ter, né, migmatização, né, também pode acontecer em facies granulitos de mais baixa pressão. É muito comum acontecer migmatização. Então, são coisas que o metamorfismo, os estudos de metamorfismo que têm se propagado pelo mundo, né, tem esclarecido para a gente não ficar muito preso aos conceitos, porque, né, a ciência é dinâmica e muda a todo tempo. Então, a gente tem que estar sempre estudando. É, com relação a essas rochas gneissificadas, né, a gente tem existe uma certa mania, vamos dizer assim, de se pensar que a gneissificação ela só se dá em processos compressivos. Né? A gente pode ter um processo de gneissificação extensivo, né? Então, o metamorfo complex, as bacias, né? Se você for na raiz das bacias, o que é que a gente vai encontrar? Claro que com a pressão relativamente menor, né? Então, é importante pensar, né? Não pensar a rocha como um produto apenas de um processo compressivo, mas ela pode ser transpressiva, ela pode ser transdistensiva, ela pode ser extensiva. Em todos eles, você pode ter um processo de gneissificação da rocha com migmatização, claro que em condições bem diferentes. E aí, nesse contexto, se você mistura a rocha orto e paraderivada, superpõe tectonicamente... É um universo para ser estudado. Para trabalhar com rochas gneissificadas, estou tentando não falar gneiss, né? Mas para trabalhar com rochas gneissificadas, a gente precisa sempre estudar as bandinhas mesmo, não dá para pegar tudo, moer, né? Jogar lá no brincador. Você vai estar misturando informações e, por consequência, tirando conclusões equivocadas. Mas muito bom, foi uma aula aí de metamórfica. Que bom que vocês gostaram, eu fico feliz. E aí, quem sabe, agora vai ter mais gente vindo para a petrologia. Isso. Tem pergunta, Andréia? Está desligado. Não, tem parabéns, pessoal, agradecer. O pessoal está assustado. Tem uma... A sua palestra vai ficar aí no nosso canal e ela vai ser objeto de consulta até para os estudantes de graduação, que a gente sabe que acessa nosso canal e que assiste também os nossos webinários, né? Então, assim, para encerrar, queria parabenizar a Jailma aí pela palestra, pela sua vida acadêmica, sua vida científica e administrativa, né? Colaborado muito com a nossa universidade. Agradecer ao backstage aí, a Andréia, a Jonatas. Jonatas teve um problema técnico aí, não consegue voltar. Agradecer a comissão organizadora do nosso seminário e todas as pessoas que colaboraram com as avaliações e todas as instituições. Não posso deixar de falar do momento difícil específico que a gente está vivendo na ciência do país. É muito importante a gente manter a nosso trabalho científico, né? Eu sei que é difícil na pandemia, tem questões psicológicas, tem questões estruturais, né? Estrutural de estrutura mesmo, não estrutural de geologia estrutural, que eu amo. Mas é muito desafiador esse momento para que a gente possa mostrar a força que tem a universidade pública, a força que tem a ciência no país, no momento em que a gente está tendo muita perda de recursos. Está previsto mais de 80% de perda de recursos na ciência no ano que vem, isso é muito grave e muito sério. E é muito importante que as pessoas se movimentem. A gente não se liberta e a gente não transforma, né? Já diria uma grande filósofa alemã, se a gente não se movimentar. Então, é preciso que os estudantes e as estudantes compreendam esse momento de grande importância, e eu agradeço, nesse cenário de tantas adversidades,
às 81 pessoas que nos mandaram, 82 pessoas, estudantes, que compreenderam a importância desse momento. Foi uma adesão maciça. Aqueles que não conseguiram enviar tiveram problemas técnicos, a gente sabe, né, que tem pessoas que têm dificuldade de acesso. E também agradecemos a essas pessoas que estão conosco, tá? Então, é o momento de toda a pós-graduação se unir. Temos um relatório CAPES que está chegando aí, com toda a força. E é preciso que estejamos todos juntos e juntas para que a gente possa ultrapassar esse 2020, que foi um ano que sim, existiu. Muita gente fala, ah, foi um ano que não existiu. Não existiu, com muitas perdas de vidas, com muitas pessoas doentes, com muitas perdas para as universidades, de pessoas, né, e também de recursos. Então, foi um ano, sim, que existiu, e o ano de 2021 promete ser muito pior. Então, com relação aos recursos científicos. Então, se a gente não se mobilizar quanto instituição, não tem questão político-partidária, é uma questão agora de defender o patrimônio universal que nós temos, que é a universidade pública gratuita de qualidade inclusiva, né, para todas e todos e todos do mundo inteiro que quiserem ter acesso, porque não há nada mais lindo do que uma universidade trabalhando e funcionando. Espero que ano que vem, o mais breve possível, a gente esteja juntas e juntos, todo mundo, né, enquanto não é possível, a gente está assim, separadinho, mas juntinhos, né, no trabalho e no coração e nas mentes, tá bom? Então, esse é o recado da coordenação, espero que estejam todas e todos bem, um excelente final de ano para todo mundo, esse é o nosso último webinário. Agradecer muito, muito, muito a equipe, a Andréia, a Jonatas, né, as Milenas, né, e mais a Marcelo, né, que estiveram aí sempre ajudando e, de alguma forma, colaborando com alguns mais presentes, outros menos presentes, mas cada um com as suas limitações. O importante é a gente estar, então, colaborando aí pelo nosso programa e que, se tudo der certo, nossas avaliações da CAPES vão ser muito boas e poderemos, então, galgar lugares melhores no nosso programa, no cenário nacional, né, da nossa parte, tá? Obrigada, Jaema, se tiver alguma coisa para falar, a gente encerra com você. Não, eu só queria agradecer a participação de todos, né, foi um, eu gostei muito desse momento de poder contribuir com a pós-graduação, né, a minha casa, afinal de contas, eu considero essa pós-graduação minha casa, não só por ser professora da pós-graduação, mas por ter sido formada, como eu falei lá no início, né, minha formação de pesquisadora, né, começou a partir daí. Então, eu só quero agradecer, né, a todos que me assistiram, os que vão me assistir, né, bota lá curtir para poder me incentivar e continuar mais tempo aqui colaborando com vocês. Então, um abraço a todos, se cuidem, fiquem bem e até breve. Tchau, gente. Abraço, beijo a todo mundo. Tchau, galera.